Oi, Valentina, tudo bem? Tudo bem? E você não pode ficar perto dessa lareira, sabia? Só no Natal e sem fogo. É a luz do Papai Noel, ó. Fala com ele. Eu vou dormir. Fala lá com ele que você vai dormir. Papai Noel, Oi. eu vou dormir. Ah, então tá bom. Boa noite, Valentina. Papai Noel, você vai deixar na chaminé. Olha aqui na chaminé, né? Fala. Boa noite pra mamãe. E cadê o meu boa noite? Ah, boa noite. Linda. Cheirosa. Tchau. Sonha com o Papai Noel.